esse mapa aí, mano, eu sou... Uma bosta, nem conheço. Você conhece? Ah, como não conhece? É o barquinho lá, pô. Poxa. Mano, ranquei um tatu no meu nariz que ele parecia uma teia de aranha, tá ligado? Nossa, aquele lá que vem duro e depois começa a ficar molinho. É, foi puxando, parecia uma teia. Daí parece que tá vindo massa encefálica. Sabe qual é? Como é que é? Você tá comendo ele? Não, eu tava degustando ele, foi mal. Tava degustando. Não, tem uns que vem durinho assim, parece crocante. Depois você vai puxando, vai vindo molinho depois. Que nem uma massa encefálica, parece que tá arrancando um pedaço do cérebro. Era bem um desse aí mesmo. Esses são os melhores. Adoro. Tá em barro. Parece que limpa, né, mano? Sim. Desentope o cérebro. chega a pensar melhor, mano. Isso é louco. Caralho, o Tico e o Teco fica até mais próximo. Ah, o mano já vai abrir. Ops! Já vai abrir. Puta que pariu. Ó, um já foi aqui. Do nosso ou deles? Do nosso. Vem atrás de mim que é nós, tio. Eu tô de escudo. Mas daí, será que todo mundo vai aí, não? Não, eu tô... Mas... Mano, eu tô na bomba já. Matei um aqui, T. Nice, T! Tô colando atrás de você. Alô. Veia. Alô. Veia. Ai! Levei umas balas aqui. De cima? Tem dois aqui embaixo. Meu! Ele tá descendo a escada, T. Descendo a escada. Não! Puta, virei pra ir pra escada, morri também. Danada. Nossa. Mano, o meu uniforme rosa parece um pijama, tá ligado? O cara que acordou e foi pra batalha, foda-se. É, digamos que não é o melhor stealth que poderia usar, mas... Não, não é a coisa mais discreta, uniforme. Mas, porra, não, 2020 aí é tendência. Tendência, pô. Tendência pra ser enxergado no mapa também, fica bem tendência. Sim. Tuberculose tá como? Daquele jeito. Que eu fui pescar final de semana, aí ficamos muito tempo na beira do rio e pegando friagem. Você sabe que velho não pode pegar friagem, né? Pegou sereno, né, filho? Peguei sereno. Meu amigo, o que esse cara fez? O macete é já virar atirando, não quero nem ver o que tá acontecendo. Ele não tá sendo gravado por essa câmera aí? Ele tá mais O cara controle de recoil do cara tá show. Já comeu o cérebro de boi, mano? Bago de boi, essas coisas diferenciadas, assim, não. Já comi cérebro de porco. Com ou sem assistir cercose? Como é que é? É porque diz que, né, porco tem o vermezinho, né? Mas é só fritar bem que tá tudo que tranquilo. Que deixa a pessoa retardada. Isso. É, eu comi bastante, mas eu comi cru. Tá explicado. Eu comi uns bagos de boi, não vou mentir. Bem bom. É gostoso? Gostoso. Mas comeu com a boca? Sim, ele tava vivo ainda. Tá brincando. Cru, né, mano? É, empanadinho, pô, louco, fica bom. Se for empanado, hein? Olha lá. Ah, tem que empanar. Tem que empanar na areia. Véi. Morre não, T. Ai, como eu queria pular aqui. Aqui! Não, Jesus! Tinha gente ali? Ô, T. É, vamos entrar por aqui, ó. Chega aí. Eu vou explodir essa porra, nós entra que nem dois malucos. Fechou. Oi! Bora, porra! Não aconteceu nada, pô. É pela parede, T? Ah, vou ver se eu pesco algum desinformado aqui. Algum desinformado. Ui. Opa, ai. Calma. Nossa, tô levando dano. Corre. Ai, nossa, quase fui. Ó, o cara. Mano, o cara rushou, velho. Oh. Zrona. Fuck my ass. Caralho, que cagaço. Mano, o cara foi saindo da porta metendo bala em mim. Um matou o outro, velho. Marotando. Restam 15 segundos. Restam 10 segundos. 5 segundos. Ah, para!
É, agora você pegou pra fazer... Como é que chamam? Ah, aqueles caras que jogam, tipo, vida real, tá ligado? Roleplay? Ah, roleplay, mano. Pegou pra fazer a roleplay agora, Ti. Colocar umas paredes, porque matar que é bom, não estamos matando nada. Inimigos acharam uma bomba. Preparar pro ataque. Área da bomba comprometida. Planejar de acordo. Ah, quebraram o meu bichinho, porra. Foi você. Derrubei um. Boa. Nossa, mas eu mosquei demais. Moscou? Fui pra fita. Mosquei. Acho! Oh boy. Cacoteando. Oh, Ranger! Nossa, que sangue frio, Ti! Oi, cabecinha. Cabeçinha, mano! Esquivando de balas, caralho, Matrix. Alô! Alô! Obrigada pelo feed. Esse barulho aí? C4, será? É do... Ah, é do Jimmer ali, né? Isso. Nice, T! Nice, T! Ai, matei mais uma e caí! Nossa! Help! Lá vem pra outro! Matar! Não vai pra voar! Saco. Não deu tempo. Deu não. Nossa. Aí, pô. Aí, Natan! Ok. Colocar paredes. Colocar. Mano, coloca uma bateria de carro, tá ligado? Se teu Fusca acabou a bateria, eu tenho duas aqui no bolso. Ah, isso não acharam a bomba, Ti. Ai, começamos bem. Electroclaws. Ai, ai, ai. Já tomou? Não, não vou falar nada. Ah, tá. Quebrei o equipamento do amiguinho. Seu equipamento faz o quê mesmo? Eu sei lá, porra. Fica na porta? É. Foi o teu mesmo, então. Foi mal. Atenção. Carai! Ih, tamo me ligando aqui, mano. Pera aí. Ô, carai, deixa eu atender aqui também. Tô gravando, viado. Um aqui morreu do meu lado, velho. Levei! Ah, moleque! Nossa! Ai, daí veio o outro e me levou também. Eles caíram, foi? Não, eles estão ali embaixo andando. Boa, peguei um. O Desactivator está aqui, inclusive. Ainda resta um agente inimigo vivo. Onde? Vai lá, Birico. Confio. Sempre quando você fala isso, eu morro, velho. Não, então tá. Não confio, seu bosta. Isso. Seu merda. Nunca faz nada direito. Seu cocô de macaco. Babo de boi. Empanado. Empanado na areia. Cara, o desativador tá aqui, não é o desativador aqui? O desativador tá aqui, viu? Resta um último agente aliado. Eita, Ti. É você e ele? Oh, oh. É X1 agora. Agora é X1, Ti. 15 segundos. O desativador tá comigo. Safado. É nóis. Levamos. Passa o saco em mim, Ti. Ah. O saco empanado em mim. Isso. Ah, eu vou no famoso time que tá ganhando não mexe, então eu vou no mesmo. Tá ligado que eu vim da China, né, mano? Isso! Ah! Entendi o que tem naqueles negócios de Legion. Sim! Viro, tá explicado, pô. Tem uma criação de morcego ali. Esfrega as bombinhas dele no cu do morcego. Sai, joga. Meu Deus. Aí ele guarda dois pra fazer uma sopa. Fazer uma sopa pra nós. Um bagulho. Cara. O Natan tá nanando. Nananão, Natan. Vamos. Ó, conta como assim, né? Conta não. Você matou seis. Atim! Ô, Ti. Atim! Ah! Atim! Ah, desculpa, eu vim da China.
capaz. Boto na escada, só tem um. 4x4. Mano. Tá porra. Agora é os três é... Eita! Estão atirando de algum lugar, muito estranho, velho. Meu amigo! Não. Nossa, você não tá ligado, quão burro que eu fui. A pessoa tava passeando, nem olhando pra mim, mano. Oh, nossa. Vai vir um aqui na escada. Certeza. Ainda dá pra matar três, T. Cadê? Um aliado restante. Puta, é só eu ainda. Sem pressão, T. Em cima. Não, mentira, não sei. Ah, nossa. Ai. Ah, tico caro por trás, velho. Ah. Bom, sem nenhuma novidade, estamos aí ainda sem nenhuma... de meia grelhinho desidratado. Caminhando a passos de formiga para o fim desse desafio. Ninguém tá acreditando na gente, né? Pelos comentários que eu leio. Ninguém. Fala, não, bota pro desafio e tal. Faz uma semana, se matar 10 de uma semana, tá bom já. Mas nós vamos conseguir, tá entendendo? Vamos ter um dia de sorte aí. Oh, então quem curtiu, não deixa de dar aquele seu like que ajuda muito. E compartilhar com os amigos na roda, certo? É isso aí, se você não é inscrito aqui no canal da Ubisoft Brasil ainda, inscreva-se! E nós se vê na próxima, tchau! Um abraço, até a próxima e...